anos de tranças homéricas. Lua de mel, amorzinho pra cá, benzinho pra lá. Tudo de bom, é tudo que eu sempre quis. Eu te amo, serei tua de corpo e de alma, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, nesse mundo e para toda a eternidade. Tu é casado? Sou, sim. Tu é feliz? O começo é gostoso, é light. A gente não ganha nenhuma caloria. É sexo com amor. E tu? Sabe o que é isso? Depois, engorda, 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 engorda. Tempera. Tem pimenta calabresa? A intimidade, a cara metade. Ele sabe onde ficam todas as minhas cicatrizes. E eu conheço ele só pelo olhar. Sou a santa, sou puta. Eu sou tudo que ele quiser. É casada? Eu? Não, eu já fui casada. Eu sou. Não. É feliz? Sou casada pela terceira vez. Negro, eu sou muito feliz. É feliz? Sou. Agora eu tenho uma companheira, eu sou feliz. Grande dia! Sou minha de corpo e alma, na doença e na saúde, na alegria e na tristeza, na pobreza e na riqueza, nesse mundo e para toda a eternidade.